agradeço. Na praia?
Aquilo ali é tipo uma resistência. Ele esquenta lá e lá. Tá quente já, né? Na praia do Santo Eugênio. Aqui tá chuvoso, o mar tá agitado, como vocês podem ver na frente. Mas vamos lá, vamos fazer um vídeo pra galera do canal aí. Tudo pelo povo, tudo pelo povo do canal. Glória a Deus. Glória a Deus. Quando eu morava aqui, era assim, eu morava aqui, ó, lá do praia, o lugar daqui, assim, ó. Para ver se eu vou dar uma aliança ali aqui no canal dela, né?
que é prédio. Essa fica, cadê? Direto de Mongaguá, dia chuvoso, frio, temperatura na baixa de 17 graus. Que inferno brasileiro! Estamos chegando ao destino aqui da patroa. Mongaguá. Pode ir, Isabel?